Olá amigos e amigas deste canal, já estou aqui novamente trazendo para vocês uma nova atualização da enquete UOL do sétimo paredão do BBB22. Eu peço o seu like, me ajude por favor a bater uma meta de 1000 likes nesse vídeo. Inscreva-se no meu canal e ative as notificações. A enquete UOL revela para nós quem vai ser eliminado nesta terça-feira do BBB22. Antes de mais nada, eu te pergunto, quem você quer eliminar da casa mais vigiada do Brasil? Jade Picon, Arthur Aguiar ou Jessilane? Deixe no comentário que eu vou dar um coraçãozinho pra você. Aproveite e me conte de qual cidade você assiste o BBB. Em primeiro lugar, para deixar o programa nesta terça-feira, aparece Jade Picon com 84,78% dos votos. Jessilane na segunda posição com 10,66%. E o Arthur Aguiar continua no terceiro lugar com apenas 4,56% dos votos. Quem está deixando o BBB22 é Jade Picon, por estar sendo a mais votada para ir embora. Deixe o like, inscreva-se no canal e ative as notificações que mais tarde eu trago outra atualização dessa enquete. Um grande abraço e eu te vejo no próximo vídeo. Até mais!